Lembrando que esse vídeo foi gravado e editado numa máquina foda da Rock. Acesse o primeiro link aí na descrição e vê tua máquina também, pô. Tá esperando o quê? Olá amigos, olá amigas, tudo bom com vocês? Quem fala é Poderoso, beijo, Poderoso Castiga, aqui de volta em Outlast. Vocês pediram tanto, mas vocês pentelharam pra cacete. De volta, Outlast. Cadê o Poderoso? Juninho tá precisando. Pronto, aqui tamo de volta, pô. Eu nem me lembro, faz tanto tempo que eu não jogo essa merda. Faz tanto tempo que eu não me lembro como é que faz, pra onde que tem que ir. Vamos chutar, né, porra? É muito estranho jogar no controle, que isso? Mocinha aqui, sou aguentado lá, tudo bom? Como é que você tá? Ah não, foi pra cá que o Juninho tava, né? Não é pra cá não. Fechado também. Pra onde que é? Pra lá não é, pra... Ah, deve ser pra cá. É que corre. Isso, corre. Isso. Agacha. Ei! E zero ela! Você é o taradinho? Ô taradinho! Ô taradinho! Já não basta ficar comendo aqueles cadáveres lá? Taradinho, porra. Como é que... Ô merda! Tô usando desnecessariamente a bateria. O que, que vai rolar aqui? Você coça, você parece ter uma coceira. Ih, rapaz, que é isso? Foi? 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 Deixa, eu preciso contar um segredo. Conta! Fala merda! Ele tá falando coisa com coisa. Não, ele é doido. É doidinho. Para de me seguir, porra! Sai daqui! Chuta! Chuta! Ó, te dá uma ração aqui, ó. Vem comigo! Sai de perto! Sai de perto, porra! Enfermeira? Tá me achando cara de enfermeira, porra? Ih! Ó, mijão! Acho que esse mijão tá um pouquinho mais excitante, né, porra? Seu cabra safado! Eu vou ficar preso aqui com o taradinho de novo? Mais um doido! Tchau! Ei, meu Deus do céu! Ah, filho da mãe! Sai! Isso! Isso! Prende ele, isso! Aê, pô! Muito obrigado! Você foi útil, pelo menos alguma vez. Aqui o pessoal é todo necessitado. Um taradinho, pegando cadáver. Outro querendo me agarrar. Ah, dá licença. Tchau. Pra cá, também não. Ai, meu Deus! De novo! Zero ela! Sai! Sai! Vai embora! Vai embora! Vai embora! Você não viu! Você não viu! Tem ninguém aqui! Ai! Sai! Sai, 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 sai! Corre com tia na casa da tia! Sai correndo, porra! Isso! Não, você não tá nem vendo! Sedoso, sedoso! Ai, meu Deus do céu! Não, não sai! Eita! Filha da mãe! Que isso? Que aqui é o caos! Que é o caos instaurado na Terra! Olha que merda! Falando muita merda, né? Que merda, né, merda? É tacanão, né? Ei, doutor me disse uma vez que se alguém mostrasse nossa tecnologia para o homem das cavernas, acharia que era mágica. Se alguém mostrasse a um homem moderno, a mágica, ele acharia que era tecnologia. Nós temos fé em coisas erradas e isso vai nos destruir. Era profundo, hein? Você poderia dar um ótimo poeta, né? O novo Carlos Drummond de Andrade. Aqui isso! Agora sim! Pronto que eu fui. Daí que eu tô. E agora? Escolha um das passagens. Ih, que isso? Que isso? Que merda foi aquela? Exelelé! Eu sou destemido. Eu vou lá. Outrider. Outrider? O que, que é o Outrider? O Outrider, felino, ajuda aí. É aquela papete? Papete do Seninho, da Rider? É um motorista de parede. Motorista de parede, é verdade. O Outrider. Não. Ó, tem um furaco aqui. É por aqui mesmo. Ih, rapaz. Eita. Vou escapar pelo esgoto. Ih, acabou minha bateria. Tem mais nenhuma. 0/10. Ou seja, uma nota meio ruim, né? Rapaz, tô indo pro subsolo. Isso não é bom. Isso não é nada bom. Mas isso não é nada bom mesmo. Eita, que isso? Encontre o caminho para os esgotos. Eu não tô nos esgotos? Que é isso? Que merda é essa? É o esgoto. Ó, vou correndo aqui. Eu sei que vai aparecer nego. Que? Bateria. Que conveniente, né? Você tá andando no meio do nada, dentro dos canos. E algum zero era, algum filho da puta, jogou dentro da privada uma pilha. E a pilha, ela foi pro esgoto. Desce, sobe, empina e rebola. Toda delícia. O quê? Toda gostosa. Isso mesmo. Aqui o negócio é correr. Ih, rapaz, que isso? Zelelé! Zelelé, eu vou atrás do Zelelé. Porra, botei bateria de novo. Vou atrás do Zelelé. Zelelé, vem cá, Zelelé. Vou te exorcizar. Vou te excomungar daqui desse planeta. Opa, descarregue a água girando duas válvulas. Provavelmente tô ali.
Eita, bigode tá entrando na boca, pelinho. Provavelmente tô ali no amarelo, sou amarelo. Tá certo, tá certo. Não tô ficando daltônico. Sai, Sam. Eu tenho que parar de fazer piada de daltônico com o Sam. Álvaro Mamute também. Sai, Mamute! Eu tenho que seguir esses dois canos e provavelmente liberar os dois. Siga o amarelinho. Lá, amarelinho. Ei, que isso? Que isso? Rapaz, Zelelé. Opa, ih, alguém! Ih, que isso? Quem foi? Ei, meu Deus do céu! Ei, Juninho! Juninho, sai! Juninho, papai tá aqui! Papai só quer teu bem, Juninho! Juninho, você tá se comportando muito mal, Juninho! Sai, Juninho! Juninho, para! Juninho, para! Vou cortar teu PlayStation 3, filha da p***! Juninho, sai, Juninho! Juninho! Para, Juninho! Juninho, você não agacha, você é gordo, você não passa por aqui. Você é gordo, você não consegue entrar aqui dentro, você vai entrar lá. A merda, ele tá, vai ficar aqui. Ele vai ficar aqui indo pro lado e pro outro. Eu vou arriscar. Vou correr lá pro outro lado. Simbora, simbora! Corre! Salinha! Opa! Vou fechar. Fecha, fecha, fecha. Fecha a merda. Fechou? Fechou? Estão. Ah, no baile do pistão. É válvula, né? Não é pistão, não. Ih, ih, ih. Ele vai tá, ele vai tá. Ele percebeu que eu corri. Juninho não é besta. Juninho tirava nota alta na escola. Juninho não é besta. Ele sabe que eu tô aqui. Dá pra ouvir até as correntes. Olha lá, eu vou correr. Ih, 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 não tô aqui não, Juninho. Sai, Juninho. Juninho, não pula, Juninho. Você não sabe pular. Eita, ele sabe pular. Ele sabe, ele tá gordo, mas ele tá em forma, que ele fica correndo atrás do Zé Ruela aqui. Rapaz, Juninho, sai! Para, Juninho! Juninho, você... Eu tô orgulhoso de você, mas ao mesmo tempo tô triste com você. Que porra, ficar me matando. Pra que necessidade de matar papai? A mesma estratégia, vamos lá. Juninho vai aparecer aqui, quem? Olha lá, apareceu ali a Margarida. Olê, olê, olá. Eu chego lá. Ele tá vindo. Ê, caceta. Cadê a mesma? Ai, ai, ai. Para. Para, para. Ah, não, eu já morri. Já morri, já. Já morri. Não consigo. Ai. Ah, ai. Ele tirou meu baço. Ele meteu a mão dentro de mim e tirou meu baço. Tirou meu intestino. Não sei o que ele tirou. Será que eu vou por debaixo primeiro? Ei, yeah. Não dá pra ir. Por isso que eu preciso liberar água. Ali ele apareceu. Tchau, Juninho. Tchau, tchau, Juninho. Fecha. Ele fechou estranho a porta, né? Não foi um simples tabefe. Ele fez a porta como se... Fez a mão como se fosse uma pá. Fez assim, ó. Nem triscou na porta. Foi o poder do vento. Ei, cacete. Não. Não. Sai. Sai. Não. Tá escurinho, ele não vê. Isso. Vai lá, filhão. Tchau, Juninho. Vai comer seu bacon. Vamos lá. Juninho provavelmente já desencanou daqui. Mas eu vou correr. Porque eu não quero arriscar, né? Juninho tá louco. Doido de pedra. Doido de pedra! Eu fui por onde? Eu fui pelo... Preciso pelo female, eu fui pelo pistol. Vou até usar o Nightshot aqui, só pra me ajudar. Você não viu, você não viu, você não viu. Eu não tô aqui, eu não tô aqui. Zé Ruela, Zé Ruela. Ai, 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 sai, sai, sai. Como é que ele tá correndo pra cacete? Como é que ele tá correndo pra cacete? Como é que você sabe correr tanto, filho? Ora, ih, perdi, me ferrei. Ai, sai, isso, me esconde aqui. Pra onde que é agora? Desespero de merda. Olha lá, olha lá, olha ali. Por que raio você tá me procurando, Juninho? Fiz nada de mal pra ti, porra. Provavelmente é pra lá. Ou não. Ó, ele foi pra lá, eu vi. Eu vou arriscar pra cá. Parece que aqui foi o lugar que... Não, aqui foi... Drenvolve, aqui mesmo. Ixi, agora vai dar merda. Drenado, conquista alcançada. E agora? E agora? Eu espero? Vou esperar. Não vou esperar merda nenhuma. Vamos embora. Se tiver aqui, eu vou encarar. Encarar porque eu sou pai, p***a. Ih, cadê? Ouvi. Tô ouvindo. Tô te vendo, bestão. Pior que é esse caminho que eu tenho que seguir. Eu tenho que esperar ele até lá.
E nesse passo de gordo, ó, não consegue andar direito, tá vendo lá? Difícil locomoção, nada contra gordo. Claro que nada contra gordo. Tenho muitos amigos gordos. Eu queria ser gordo também. Magro é meio bosta, né? Sente frio com facilidade. Te chamam de bambu, etc e tal. Esses apelidos aí que todo mundo gosta. Se você é magro demais, te chamam de qualquer coisa. Tu é gordo também. Apelido tem pra todo mundo, né? Agora eu vou correr. Mas eu vou correr, ó. Pra cacete. Pra cacete. Bora, bora. É agora. Maratona. São Silvestre, isso. Bota a música. Blá, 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 blá. Tigaragatiga. E desce. Tá acabando a bateria da câmera. Tá gravando. Provavelmente vou gravar mais um episódio desse daqui. Então relaxa se o especial não tiver 30 minutos. Tudo bem? Acho que eu encontrei o esgoto. Acho que agora definitivamente encontrei o esgoto. E a merda é que é tudo escuro. Eu tô com uma bateriazinha só. Tem alguém aí? Alô? Alô? Não tem ninguém! Opa! Tô correndo! Ih! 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 Tá começando a ventilar os negócios. Tá errado. Olha! Ih, não! Quem é tu? Apareça! Que isso? Que? Tem alguma merda estranha, mas tá muito estranho isso. Parecia um vulto preto. Zelele. Ih, quem? Não tem medo, não tem medo. Eu posso dizer que você ainda sabe que é real. O doutor está morto. Doutor, você sabe disso, né? Doutor Erkney morreu antes de começar a trabalhar aqui. Como? Que tipo de experimento, o doutor morto? Eu não faço ideia. Na verdade, tô aqui para descobrir, né, p***? Ei! Esse cara aí! Ei! Para aí! Para com isso! Fica jogando os corpos aqui, rapaz. Tá achando que casa da mãe Joana? Começando a ficar escurinho. Eu gosto de... Ei! Que isso? Que isso? Jacaré? Tem alguém aqui? Tem ninguém. Mas aqui tem... Pelo menos um furaco pra eu sair. Tá acabando a bateria da câmera, tô muito tenso que vai acabar. Então eu vou me despedindo por aqui. Muito obrigado a você que assistiu. Feliz ano novo pra você. Desculpa a demora. E eu espero mesmo do fundo do coração que os próximos episódios demorem menos pra sair, tá certo? Muito obrigado a você que assistiu. Um abraço do poderoso, meu querido. Hmm.